Hoje estou aqui com vocês com mais um vídeo. E antes de começar esse vídeo, já quero que vocês deixem seu like. Vamos para o vídeo. Eu fazendo slime. Então vamos para o vídeo. Gente, ó, aqui é o Coca-Cola. Ela despejando. Foi muito mais. Agora eu vou colocar o corante. Eu não vou fazer ela com espuma, com bastante corante. Tá? Não vou misturar. Vou colocar talco. Agora eu vou mexer ela. Vou colocar glitter daqui a pouco. Calma. Deixa eu mexer ela pra ver a cor que ela vai ficar, né? Mexer ela bem. Agora eu vou ali pegar o glitter. Então, eu peguei o glitter. Agora esse glitter é vermelho. Um pouquinho. Oi? Não dá pra ver direito. Mexendo. Com um pouquinho da água boricada. Essa água boricada. Eu vou mexer. Umas 5 gotinhas e mexo. E a gente vai pegar o bicarbonato de sódio. Olha, gente, eu coloco esse aqui, ó. Um pouquinho. Mexo. Então, eu vou ativar ela. Eu vou mostrar pra vocês como ela ficou, né? Que demora um pouquinho pra ativar. Tem que ir bem calmo. Então, eu já acabei de ativar, mas tem que... Então, ela ficou muito boa. Vocês estão vendo a minha mão. Eu deixei ela um pouco sem ponto. Ó, desculpa esse barulho, né? Que meu pai tá assistindo o Corinthians, né? Então, ó, ela ficou um ponto duro e um ponto bom. Pra mexer, ela tá em um ponto bom. Agora eu vou colocar um pouco de massa de anel. Vou pegar a massa de vear. Gente, a massa de vear, ela vai ser... Uau, puxa, agora eu vou colocar. Ok. Olha ela aqui, ó. Do outro lado, hein? Mexer bem. Não tá ficando molho. Tava molho. Tudo bem. Agora, essa é uma slime que eu fiz também. E essa é a outra. Vamos ver qual que tá mais pura. Essa aqui que eu fiz antes. Olha. Ela também passou do ponto. Agora vamos misturar duas. Vamos marcar primeiro. O pequeno jogador de muita habilidade, que parte para cima, mas ele é pouco efetivo. Às vezes o PT precisa chegar mais para definir jogo. Acho que bater mais a gol é o seu jogador mais importante. Cleison na entrada da grande área. Uau! Misturei tudo. Boa. Vou pôr um pouquinho de cola porque as pessoas... Pouquinho. Deixa eu mostrar um pouquinho que eu pus aqui. Um pouquinho, né, gente? Pouquinho. Fiz bem pouquinho. Só vai ficar muito bom. Eu fiz muito. Achei que tinha do... Jadson fica na entrada da grande área. Bota também. Cleison, dentro do Corinthians. No talento do Cleison. Ajeitou, driblou. Pedrinho, pra trás. Tem que usar ele. Meu pai tá retraído. Com o Vic. Jairinho. Olha o tamanho. 52% de bola rolando. Olha o Jairinho aí. Olha o Jairinho. Disparou. Também pode deixar o seu like, porque eu não vou parar de fazer vídeo de slime e eu não vou misturar mais. Ó, então essa aqui é uma. Agora eu tenho essa aqui.
que ela tá muito boa, então eu não vou misturar ela. Ela não passou